chegar pra ver ela. Acho que tá ali. Ó. Não sei se eu tirar as duas donas. Por que tá carregado? 28 toneladas. Se fosse naquela outra lá de Oreia, eu botei 30, né? 32. Isso aí. Não sei se, cara, as 28 toneladas são numa caçamba. Se botasse 28 toneladas só nessa caçamba, era bom pra descarregar lá, né? Deu pra desengatar, mano? É. Eu já desengatava lá no posto, ia só com uma lá e já descarregava lá de gelo. Agora essa caçamba, não sei se vai caber 28 toneladas. Mas ele fica muito pesado, sua nula? Não.